dia, tia. Tudo bem com vocês? Sim. Sim. Bom teste? Sim. Sim. Graças a Deus. Pessoal, vamos lá. Agora eu preciso da atenção de todos para o que eu vou falar. Porque tem alunos que fizeram até o que eu não pedi. Tá? Isso significa o quê? Vamos lá. Ontem, pessoal. Pessoal, vou falar. Não, agora não. Olha só, vou falar, Guilherme. E, ó, uma única vez, interesse de vocês, tá? Hoje eu pedi que vocês trouxessem o livro Extra Classe Vendedor de Sushi para iniciarmos a leitura dele. Eu trouxe. Alexandre, Gabriel, encosta a porta para mim, por favor. Eu trouxe porque ele já está aqui. Para iniciarmos a leitura... Olha só, vou colocar para fora de sala, Brian, quem estiver falando junto comigo e não quiser prestar atenção. Que tem gente querendo ouvir aqui na sala, tem gente em casa querendo ouvir e uns atrapalhando. Então, eu pedi que hoje vocês trouxessem o livro Extra Classe para iniciarmos a leitura. O livro, ele tem 60 páginas, porém hoje... Gabriel, senta. Porém hoje nós só temos uma aula. Como eu tive duas aulas na 61, nós conseguimos ler o livro inteiro hoje e fazer o trabalho também hoje. Tá? Aqui não vai dar tempo porque a gente só tem uma aula. Então, quem trouxe o livro hoje vai deixá-lo dentro da bolsa porque na quinta-feira... Nós iremos continuar. Hoje não vai dar tempo, tá? Entendi. Pessoal, olha só. Vocês fazem as coisas errado, porque enquanto eu estou explicando, tem um monte de gente falando, perguntando coisas desnecessárias e também fazendo coisas desnecessárias. Eu vou explicar uma única vez. Quem fizer o contrário é zero, tá? E a gente cansa também. Eu já vou adiantar para vocês o que nós iremos fazer ao fim da leitura. Coisa muito simples, porém, só vai ganhar o ponto quem fizer caprichado e de acordo com o que eu falar. Não é para pensar assim, ah, é só isso, vou fazer de qualquer jeito, vou ganhar os outros pontos. Não vai, tá? Só vai ganhar o ponto quem fizer bem caprichado e de acordo com o que eu vou falar. Então, pessoal, prestem atenção. Hoje, a aula inteira vai ser só a leitura desse livro. Na quinta-feira, nós iremos terminar a leitura desse livro. Na quinta, eu vou distribuir uma folha ofício para vocês. Em casa, vocês podem fazer ou na folha ofício, que é aquela folha branca. Quem não tiver, pode ser em folha de caderno. O que que vocês vão fazer? Na quinta-feira, não é agora, pessoal. Vocês vão escolher o conto que vocês mais gostaram, que nós vamos terminar na quinta. Por isso tem que prestar atenção na leitura. É um livro com vários contos, com cinco contos independentes. São histórias independentes, tá? Então, Fábio, eu não estou vendo uns cada vez, nem um só. Olha só, então, pessoal... Na quinta-feira, depois de lermos todos os contos, vocês vão escolher o que mais gostaram e vão ilustrar, desenhar uma cena desse conto na folhinha. Aí na quinta-feira eu vou dar os detalhes. O que tem que colocar na folha além do desenho, tá? Ah, vou desenhar de qualquer jeito, vou fazer qualquer desenho. Não vai ganhar ponto. Porque primeiro que não é qualquer desenho. É um desenho sobre a cena que vocês mais gostaram, então tem que prestar atenção na leitura. Segundo, que aquele desenho que vier mal feito,
amassado, rasgado, sem cor, sem pintura, eu não vou dar os dois pontos, porque é muito pouco. Ô, tio, não esse deixa... livro vem com folha? Vem com a ficha? Oi? Esse livro vem com a ficha? Porque no meu não veio, não. Não, olha só, pessoal. Gabriel. Sobre o trabalho, eu darei mais informações na quinta-feira, quando fizermos. Então, agora é só a leitura. A folhinha que vem dentro do livro, nós iremos fazer depois. Teve aluno que se antecipou, que fez, que já entregou, até lá na meia-1. Mas eu não pedi essa folhinha ainda. Nós faremos depois, tá? Então, agora, eu estou aqui com os 7 livros. 6 livros para emprestar a vocês. Deixa eu só conferir se estão com nome. Laura. De Laura, quer ser. Quem quer ficar com esse aqui? Eu conheço. Quem quer ficar com esse aqui? Quem quer ficar distribuindo? Todos estão com nome, tá, pessoal? Você está distribuindo o quê, tio? Quem mais assim? Acho que é o livro para quem não levou. Calma aí, pessoal, que alguém que falou. Quem falou? Quem é que... Não, é que o Gustavo perguntou o que você estava distribuindo. Aí eu falei que era o livro para as pessoas. É, falando, é o livro emprestado para quem não trouxe. Pode deixar com você que eu não vou usar esse livro agora. Vamos lá, pessoal. Cada isso, só isso. Você vai gostar, não é hoje, não. Hoje só vai ter. Alô? Vamos acompanhar do seu livro. Pessoal, vamos lá, olha só. Livro extra classe, pessoal de casa acompanhando. Ó, esse livro aqui, Vendedor de Sustos. Vamos iniciar a leitura agora, mas vamos dar uma pausa daqui a pouco para o Enem. Posso começar a leitura? Posso? Vamos lá, pessoal. Oi. Marcos, vai lá, vê se alguém não tem um livro para te emprestar. Mas, ó, Marcos, quando te emprestarem, veja se está com nome, senão pede para colocar. Tá? Vamos lá, pessoal. Como eu falei, ó, o sumário... Que é esse aqui, ó. Está mostrando que o livro tem 5 pontos independentes, tá? Nós vamos começar ali na página 8, coisas de menino. Vamos lá, eu vou iniciar a leitura para ser um pouquinho mais rápido. Quando for 9h30, a gente para. Voltando, eu peço um aluno para continuar. Coisas de menino, página 8. Está com nome, Marco? Hã? Tá. Vamos lá. Falando, faz o que eu vou. Prestando atenção na leitura, né, para você não perder o foco, quem falar junto comigo, presta atenção que eu vou anotar o nome depois, já vai perder o foco. Porque esse ponto eu vou acrescentar no teste que vocês fizeram. Tá? Vamos lá, página 9. Havia tanto silêncio na sala que, de repente... Ninguém mais aguentou ficar calado. A porta da casa foi quem começou a conversa. O menino ainda não passou por aqui, disse ela. Nem se sentou em mim, emendou a cadeira. E nem se espichou aqui, comentou o sofá. E olha, ele gosta de deitar a cabeça, obrigada, nesse meu braço e apoiar os pés no outro. Também não vi ele hoje, comentou a TV. É o menino quem vê você, disse a mesa. Aliás, desde ontem, ele não se esconde debaixo das minhas pernas. Onde será que ele anda? Perguntou o espelho. Sempre me dá uma olhada quando passa. E faz uma careta, não é? Disse o vaso. Só para me provocar, disse o espelho. Pior que não posso fazer nada.
só devolver a careta para ele. Bem que você se diverte, comentou a almofada. Eu só faço o que ele faz, disse o espelho e completou. Já com você, ele faz aquela festa. Me joga para lá e para cá, concordou a almofada. E bem que você gosta, disse o abajur. Mas a mãe dele não, retrucou a almofada. Ainda bem que ele não sabe, disse o abajur e reclamou. Ele quase nem me toca. Também, se você quebra, é sermão na certa, falou o tapete. Aquele dia, quando ele foi acender a luz e você caiu, eu amorteci a queda, a sua queda. Eu não tive a mesma sorte, disse o guarda-chuva. Essa mania dele me usar como bengala, imitando Carlitos, já me rompeu uma vareta. Uma vareta não é nada, disse a bola. Ele quebrou dois vidros do vizinho e eu levei a culpa. Pelo menos ele agita a casa, disse a parede. Melhor do que viver assim parada. E os rabiscos que ele fez em você? Perguntou o tapete. Eu adorei, respondeu a parede. Cansei de ser branca, sem nenhum desenho. Desenho? O pai dele diz que é garrancho, lembrou a janela. Olha, a Bel está perdendo ponto, hein? Pessoal, paramos na página 12. Deixem aí marcadinha. Após o recreio, iremos continuar. Pausa para o recreio, daqui a pouco voltamos. Tchau.